dia, pessoal. Bora rodar. Coloquei um retrovisorzinho redondo pra ver se me pega melhor na câmera. Hoje eu tô um pouco atrasado porque eu fiquei editando o vídeo antes de sair de casa pra trabalhar. Aí eu tava renderizando, decidi colocar música de fundo. Aí uma coisa vai atrasando a outra. Fecha não, semáforo, fecha não. Fecha não. Propósito, tá, pessoal? Os pedestres que se adiantam, dá um aviso que tem bike vindo. Ó, vidro, garrafa de cerveja. Só que a minha bike tá sem a fita antifuro ainda. Ah, lembrando que de tempos em tempos eu troco a garrafinha. Eu compro um Gatorade de novo. E eu troco só o bico. Uma bike cruzada aqui na ciclovia.